Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, o Jornal André Molinho, jornal cheio de notícias até o fim, edição de sexta-feira, 24 de julho de 2020. Vamos às manchetes. Bolsonaro volta a defender o uso de cloroquina no combate à Covid-19. Estudo mostra que cloroquina não funciona para caso leve e moderado de Covid. Dentro do Jornal André Morim, confira novo modo de desbloquear a conta digital da Caixa. Draco prende no recreio o casal que lidera a milícia de Itaboraí. Homem é preso por estuprar a própria esposa em Sepitiba. Polícia encontrou drogas em festa que bailarina do Faustão foi presa. Na coluna da Fábio Oliveira, não estou namorando Arthur Aguiar. Estou focada 100% na carreira de cantora, diz a Arícia Silva. Ainda na coluna de Fábio Oliveira, Anitta curte os pontos turísticos da Croácia com novo affair. Filha de ex-paquita Andréia Sorvetão, posa de biquíni e chama atenção na web. Na coluna NotiZap, hoje serão quatro notícias que serão desmentidas. O Boticário dá perfume Malbec Sport de Dia dos Pais para quem compartilhar link no WhatsApp. Victoria's Secret e Cirque du Soleil decretaram falência por causa da pandemia da Covid-19. Essa notícia também será desmentida no WhatsApp. Outra que também será desmentida é... A notícia do Boticário também será desmentida, claro. Outra notícia que será desmentida... Cascas de laranja-limão contém ivermectina e cloroquina e curam a Covid-19. E uma outra notícia que será desmentida no WhatsApp: empresa chinesa que produz vacina contra a Covid-19 vendia vacinas falsas. Essas outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Moim, que já está no ar para você. E você aí? Você aí que tá aí curtindo uma boa o Jornal André Moim, já deu seu like bem gostoso neste vídeo? Não, cara, dê seu like bem gostoso. Assim, você vai fazer o canal André Moim crescer ainda mais no YouTube. E vai me fazer mais conhecido, não só no YouTube, mas também em outras redes sociais, né? E nos canais de comunicação, nos meios de comunicação, quem sabe, né? Quer saber o nome do meu canal? Aqui está, ó, Canal André Moim. O canal cheio de vídeos até o fim. Canal André Moim. Meu Moim é com M de mamãe no final, tá? Canal André Moim. Simples assim. Já badalou, já deu a badaladãozinho? Blim, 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 blim. Ative as notificações. Clica no sininho para ativar as notificações. Para receber em primeira mão os vídeos do nosso Jornal André Moim. E quem sabe, né, os meus vídeos aleatórios. E agora, as notícias. Bolsonaro volta a defender o uso de cloroquina no combate à Covid-19. Segundo disse Bolsonaro, diagnosticado com o novo coronavírus, eu tomei e 12 horas estava me sentindo muito bem. O presidente Jair Bolsonaro voltou a defender durante a transmissão semanal ao vivo o uso de medicamentos sem comprovação científica nem a necessidade de seguir orientações da bula no tratamento de doenças, em especial da hidroxicloroquina no combate à Covid-19. Alguns médicos renomados,
alguns médicos renomados, têm conversado comigo, dizendo que na sua experiência e observação, a hidroxicloroquina tem dado certo. Disse o presidente. Quem não tem uma outra alternativa que não fique querendo proibir a hidroxicloroquina. É a quem queira tomá-la devidamente receitada por um médico, afirmou o presidente. Segundo disse Bolsonaro, diagnosticado com o novo coronavírus, eu tomei e 12 horas depois estava me sentindo muito bem. Muito bem, esse presidente está na onda do Trump, né? Que também receitou uma certa época a hidroxicloroquina, né? Mas agora o Trump está em campanha presidencial, né? Enfim. Ele não quer perder a reeleição, né? Né? Por enquanto, na frente, né, do Trump está um candidato democrata, que agora esqueci o nome. Joe Biden, lembrei agora, Joe Biden. Vamos lá, vamos continuar. Joe Biden, que inclusive foi vice-presidente dos Estados Unidos, na gestão do Barack Obama. Vamos continuar. Estudo mostra que cloroquina não funciona para caso leve e moderado de Covid. Grupo de pacientes que fez uso dos medicamentos teve alterações nos exames de eletrocardiograma e de sangue, que representam o maior risco de arritmia cardíaca e lesões do fígado. Um estudo brasileiro coordenado pelos principais hospitais privados do país aponta que a hidroxicloroquina associada ou não ao antibiótico azitromicina não tem eficácia no tratamento de pacientes internados com quadros leves e moderados de Covid-19. A pesquisa, publicada nesta quinta-feira na revista científica New England Journal of Medicine, verificou ainda que no grupo de pacientes que fez uso dos medicamentos foram mais frequentes alterações nos exames de eletrocardiograma e de sangue, que representam maior risco de arritmia cardíaca e lesões no fígado. Participaram no ensaio clínico 667 pacientes de 55 hospitais, sob a coordenação de 9 instituições, hospitais Albert Einstein, HCOR, Sírio-Libanês, Moinhos de Vento, Oswaldo Cruz e Beneficência Portuguesa de São Paulo, além do Brazilian Clinical Research Institute, BCRI, e Rede Brasileira de Pesquisa em Terapia Intensiva, BRICNET. Os participantes foram divididos de forma randomizada, significa por sorteio, né, em 3 grupos. Um foi tratado com hidroxicloroquina, outro também recebeu o medicamento, mas associado à azitromicina. E o terceiro foi tratado somente com o suporte clínico padrão, que inclui medicamentos para sintomas, cateter com oxigênio, entre outros. Os pacientes que tomaram hidroxicloroquina isolada ou associada à azitromicina também receberam este mesmo suporte clínico. Os voluntários receberam as medicações por 7 dias e foram acompanhados por 2 semanas. Ao final do segmento, os pesquisadores concluíram que não houve diferenças significativas na evolução dos pacientes dos diferentes grupos, o que, segundo o estudo, demonstra que a hidroxicloroquina não faz benefício no tratamento dos casos leves e moderados da doença. A avaliação foi feita de acordo com uma escala de 7 possíveis desfechos, na qual o 1 é a alta do paciente e o 7 o óbito. Não observamos diferenças na evolução dos pacientes dos 3 grupos. Neste perfil de paciente, portanto, a utilização da hidroxicloroquina não promove uma melhora no estado clínico, explica a cardiologista Viviane Cordeiro Veiga, coordenadora de UTI da BP, a Beneficência Portuguesa de São Paulo, e uma das pesquisadoras do estudo. Para o cardiologista Renato Lopes, pesquisador e professor da Unifesp e da Duke University, dos Estados Unidos, que também participou do estudo, os resultados da pesquisa brasileira mostram que, mesmo nos casos mais leves de Covid-19,
a hidroxicloroquina não traz benefícios. Outros estudos internacionais já mostraram que ela não tinha eficácia para casos graves, mas muitos críticos diziam que ela não havia funcionado porque foi administrada muito tarde, quando o paciente já estava grave. Mostramos que mesmo quando inicia o tratamento precoce em casos leves, não há eficácia, destaca. Quanto aos eventos adversos, a pesquisa mostrou que os pacientes que tomaram hidroxicloroquina com ou sem azitromicina apresentaram com mais frequência uma alteração no eletrocardiograma, chamada de aumento do intervalo QT, associado a maior risco de arritmia. Esses pacientes também apresentaram com mais frequência níveis elevados das enzimas TGO e TGP, que podem representar lesões no fígado. O estudo divulgado nesta quinta é um dos 9 ensaios clínicos conduzidos dentro da iniciativa batizada de Coalizão Covid-19 Brasil, que tem a participação dos 6 hospitais e 2 instituições de pesquisa. Confira novo modo de desbloquear a conta digital da Caixa. Não é mais necessário ir às agências pedir o desbloqueio. A partir desta quinta-feira, os usuários do aplicativo Caixa Tem, que tiveram contas do auxílio emergencial bloqueadas preventivamente por inconsistência cadastral, poderão realizar o envio de documentos pelo aplicativo para realizar o desbloqueio em até 24 horas. O aplicativo Caixa Tem, usado no recebimento do auxílio emergencial com a conta Poupança Digital da Caixa, o aplicativo apresenta as orientações necessárias que o beneficiário deverá seguir no próximo aplicativo. No caso de contas bloqueadas por indícios de fraude, os usuários serão informados por meio do aplicativo Caixa Tem para que se dirijam a uma agência de acordo com um calendário escalonado por mês de aniversário. Segundo o banco, o objetivo é evitar filas nas agências de aglomerações. Os desbloqueios serão liberados conforme datas de aniversário dos beneficiários. Confira. Janeiro, fevereiro e março, data para os desbloqueios, até 24 de julho, esta sexta-feira agora. Abril e maio, de 27 a 31 de julho. Junho e julho, de 3 a 7 de agosto. Agosto, setembro e outubro, de 10 a 14 de agosto. Novembro e dezembro, de 17 a 21 de agosto. Combate a fraudes. O banco disse ainda que atua de forma conjunta com os órgãos de segurança pública para mitigar riscos de fraudes e garantir nível adequado de segurança no pagamento do auxílio emergencial e demais benefícios sociais. A Caixa reforça que o aplicativo tem múltiplos mecanismos integrados de segurança, mantendo-se inviolável e seguro. Recomenda-se aos usuários a utilizar apenas os aplicativos oficiais da Caixa e jamais compartilhar informações pessoais, diz o banco. Draco prende no recreio o casal que lidera a milícia de Itaboraí. Carlos Eduardo Cirino Santana e Rosane Moreira da Silva da Conceição foram capturados a mais de 80 km de distância de onde atuam. Policiais da Delegacia de Repressão às Ações Criminosas Organizadas, DRACO, prenderam em flagrante na manhã desta quinta-feira o casal de milicianos Carlos Eduardo Cirino Santana, conhecido como Negão, de 43 anos, e Rosane Moreira da Silva da Conceição, a tia, de 38. Os dois são apontados como chefes de um grupo paramilitar que age em Porto das Caixas, Itaboraí, na região metropolitana do estado. Os dois foram capturados no Recreio dos Bandeirantes, na zona oeste da capital, a mais de 80 quilômetros de onde atuam. Eles foram acordados e tiveram de sair da cama e se jogar no chão quando foram abordados pelos agentes. Tia já havia sido presa durante uma mega operação contra a milícia da região há um ano. De acordo com o delegado William Pera Júnior, titular da DRACO, Negão e Tia controlavam com mãos de ferro a milícia de Porto das Caixas, praticando diversos homicídios para impor suas regras, inclusive concessões públicas de tortura. Rosane gerencia a parte financeira do bando e controla as armas da quadrilha, comandando cerca de 7 mulheres que são responsáveis por percorrer as ruas atrás do recolhe.
o bando conseguia arrecadar até 200 mil reais por mês, cobrando taxas de moradores, comerciantes, mototaxistas, empresas de telefonia e internet e até escolas. De 10 mil a 15 mil reais são reservados todo mês para integrantes do grupo que estão presos. Denúncia. O casal de milicianos foi encontrado após informações repassadas pelo Disque Denúncia, cujo telefone aqui no Rio é 0-21-2253-1177. Repetindo, o número do telefone do Disque Denúncia aqui no Rio é 0-21-2253-1177. O casal de milicianos foi encontrado após informações repassadas pelo Disque Denúncia a Draco. A entidade oferecia R$1.000 para quem desse notícias que levassem à prisão de cada um deles. Caso Eduardo tinha 2 mandados de prisão preventiva em aberto contra ele pelos crimes de homicídio e organização criminosa. Já Rosane tinha 4 mandados de prisão pendentes por organização criminosa, homicídio e milícia privada. Além disso, os dois ainda respondem por outros crimes como roubo, lesão corporal e ocultação de cadáver. Tal prisão tem cunho extremamente relevante no combate às milícias no estado do Rio de Janeiro. A Draco informa que todos aqueles que direta e indiretamente participem da milícia serão responsabilizados, destaca o delegado. Antecessor. Carlos Eduardo controla a milícia de Porto das Caixas, do bairro de Visconde, distantes a cerca de 6 quilômetros. Ele assumiu o grupo paramilitar após a prisão de Renato Nascimento dos Santos, o relativo problema, em dezembro de 2018. Ele era comparsa do antigo chefe do bando. Quando Renatinho Problema liderava o grupo, a mãe dele, Maria do Socorro do Nascimento dos Santos, era responsável por recolher sua parte financeira na quadrilha. Na época, o bando era ligado a Orlando de Oliveira de Araújo, o Orlando de Curicica, preso desde outubro de 2017. Em uma das sessões de tortura do bando, em outubro de 2018, uma mulher, grávida de 2 meses, perdeu o bebê, quando ela e o marido foram espancados na frente das 2 filhas, porque milicianos suspeitavam que eles passavam informações do bando para traficantes. As milícias tiveram de fugir de Itaboraí após o crime. A mulher contou à polícia que recebeu chutes na barriga, enquanto o marido teve um cano de pistola colocado na boca e foi agredido com um taco de sinuca. Depois das agressões, um dos milicianos obrigou o casal a se ajoelhar no chão e urinou no rosto dos dois. Eles fizeram o chamado Golden Shower. Eita ferro. Eles foram obrigados a deixar a casa só com a roupa do corpo. É, rapaz, brincar com milícia não é mole, não. Homem é preso por estuprar a sua própria esposa em Sepetiba. Durante o crime, ele ofendeu a mulher e a obrigou a fazer sexo oral nele. Policiais da Delegacia Especial de Atendimento à Mulher da Zona Oeste, DEAN Oeste, prenderam em flagrante na noite desta terça-feira um auxiliar administrativo de 49 anos que estuprou a própria esposa, de 45, em Sepetiba. Durante o crime, que aconteceu por volta das 4 da tarde, ele ofendeu a mulher e a obrigou a fazer sexo oral nele. De acordo com a delegada Mônica Areal, titular da DEAN Oeste, a mulher denunciou o marido, que foi preso em casa na Rua do Diamante horas depois. Inclusive, essa Mônica Areal, ela chegou a ser atriz de Malhação na década de 90, quando, se eu não me engano, ela fez o papel de uma secretária. Se eu não me engano, né? Não me lembro direito agora, mas acho que é isso. Vamos voltar ao assunto. Ao assunto do homem que estuprou a própria esposa. Ele é bem bronco mesmo, inclusive peitou a polícia. Disse que aquilo era coisa de marido e mulher, afirmando que a xingou porque é a mulher dele, conta a delegada. Na delegacia, o homem foi autuado por estupro e injúria. Ele já tinha uma passagem pela polícia por agredir a esposa com tapas e socos em 2016. Ela disse que agressões verbais e físicas são constantes e que já não aguentava mais, narra Ariel. Inclusive, essa Monique Ariel, a delegada, é casada com um policial, viu? É, então, muito cuidado ao tentar abordar. A não ser que seja tentar abordar. E mesmo assim, de forma respeitosa, claro, né? Então.
Polícia encontrou drogas em festa que bailarina do Faustão foi presa. Prefeitura de Balneário Camboriú divulgou que foi encontrado maconha e skunk no local. Aliás, a palavra maconha eu falei imitando um saudoso repórter policial Gil Gomes. Gil Gomes, aqui, agora. A polêmica festa em que a bailarina do Faustão, Natasha Orana, foi presa, continua rendendo assunto. A Polícia Militar de Santa Catarina acabou encontrando drogas no local, sendo apreendido cerca de 5 gramas de maconha e skunk, uma variação mais potente do entorpecente. De acordo com notícias da TV, a informação foi confirmada pela Prefeitura de Balneário Camboriú. A PM informou ao Notícias da TV que foi realizado um termo circunstanciado, TC, por desobediência do decreto estadual municipal sobre a Covid-19 e por posse de drogas para uso pessoal em desfavor do responsável pela locação do imóvel através do comprovante de local. As autoridades disseram que as drogas encontradas no local não eram da bailarina do Faustão, mas sim da pessoa que alugou o imóvel de luxo onde foi a festa. Relembre o caso. A polícia precisou entrar em ação e interromper a festa que aconteceu na última segunda-feira, dia 20, após receber denúncias de pessoas da vizinhança. Conforme informado pela PM, cerca de 30 pessoas estavam aglomeradas no local, algo que não é permitido devido à pandemia do novo coronavírus. Com a chegada das autoridades, a bailarina teria desacatado os servidores municipais. Houve por parte de uma das participantes da festa, Natasha, o desacato e uma tentativa de agressão a um servidor público que teve seu equipamento de trabalho, uma filmadora e um Osmo Mobile, jogado ao chão. Toda a ação foi registrada do início ao fim, capturada pelo equipamento de filmagem fixado na farda do policial, declarou a Prefeitura de Balneário Camboriú. A versão de Natasha da história é outra, e em entrevista ao colunista Léo Dias, ela disse que só tinha de 6 a 8 pessoas no local e que os policiais teriam cometido abuso de autoridade. Inclusive, né, a modelo e dança e bailarina, né, Natasha Orana, ela vai entrar com recurso contra o Estado, né, exatamente por causa, segundo ela, do abuso de autoridade cometido contra ela, do abuso dos policiais, segundo ela. Fisioterapeuta é preso por fazer procedimentos estéticos em órgãos genitais. Roberto da Silva Souza se passava por médico em uma clínica de Nova Iguaçu. Policiais da 52ª Delegacia Policial de Nova Iguaçu prenderam em flagrante nesta quarta-feira o fisioterapeuta Roberto da Silva Souza, que se passava por médico para realizar procedimentos estéticos. Roberto, que se disse estudante de biomedicina, atuava na clínica Espaço Verde, que fica na Travessa Quaresma, no centro do município da Baixada Fluminense. De acordo com a Polícia Civil, o fisioterapeuta fazia procedimentos invasivos, como incisão ou inserção de um instrumento no organismo, com cortes e microcirurgias nos órgãos genitais, prometendo aumentar o pênis e modelar a genitália feminina. Os agentes chegaram até ele através de postagens nas redes sociais da clínica e de denúncias recebidas pelo Conselho Regional de Biomedicina, CRBM, que participou da operação. Além da prisão de Roberto, no local, os agentes encontraram diversos materiais de uso exclusivo de médicos, tais como lâmina de bisturi, fios de sutura, produtos para preenchimento, botox, enzimas emagrecedoras, produtos de fins estéticos vencidos, assim como produtos proibidos pela Anvisa, esteroides anabolizantes de uso animal. O fisioterapeuta vai responder por exercício ilegal da medicina e crime ambiental, que é descarte de lixo infectante em desacordo com normas legais. Em nota, o Conselho Regional de Fisioterapia e Terapia Ocupacional do Rio de Janeiro informou que existe a especialidade de fisioterapia dermatofuncional,
e que esta especialidade atua em 7 áreas, entre elas a fisioterapia dermatofuncional em estética e cosmetologia. Portanto, é facultado ao profissional fisioterapeuta o exercício nesta área. E o CREFITO 2, a fim de cumprir seu papel institucional, abrirá processo ético disciplinar para apurar os fatos ocorridos. A Vigilância Sanitária de Nova Iguaçu também acompanhou a ação. Vai vendo. Que coisa, hein, meu filho? Agora segura que o filho é teu. Eita, nós. Candidato à presidência da Câmara, Capitão Augusto, vai distribuir anéis. Ele enviou a gabinetes uma mensagem pedindo que os agraciados, com presente, informem o número do anel para que eles possam ser confeccionados. Coordenador da Frente Parlamentar da Segurança Pública e candidato declarado à presidência da Câmara, o deputado Capitão Augusto, do PL de São Paulo, vai distribuir anéis banhados a prata aos colegas de parlamento. Ele enviou a gabinetes uma mensagem pedindo que os agraciados com o presente informem o número do anel para que eles possam ser confeccionados. Ao broadcast político, Augusto disse que apenas os membros da frente parlamentar dos colecionadores, atiradores desportivos e caçadores, os chamados CACs, receberão um presente. Ele protocolou a criação desta frente nesta semana. Este anel eu fiz no primeiro mandato, fiz só para mim, e aí alguns parlamentares me pediram porque acharam muito bonito o anel. O que fiz agora foi um anel da frente parlamentar dos CACs. Este sim voltar para todos os integrantes, disse o deputado. Segundo ele, o anel para comemorar quando fizer o lançamento oficial. O adereço será banhado a prata e terá grafado o símbolo do Congresso Nacional e a inscrição do Poder Legislativo numa das laterais. Augusto tem se declarado candidato desde o início do ano. O deputado afirmou já ter conversado com dezenas de colegas para conseguir apoio. No início de maio, calculava ter 70 votos ao seu favor. A eleição à sucessão de Rodrigo Maia, do Democratas do Rio, deve ocorrer em fevereiro do ano que vem. Compositor Sérgio Ricardo morre aos 88 anos. Sua saúde estava fragilizada desde que ele havia fraturado o fêmur em outubro de 2019. O compositor Sérgio Ricardo morreu na manhã desta quinta-feira, aos 88 anos, no Hospital Sabaritano, na Zona Sul do Rio. Sua assessoria de imprensa confirmou a informação e sua filha Adriana informou que a causa oficial da morte foi insuficiência cardíaca. Sua saúde estava fragilizada desde que ele havia fraturado o fêmur em outubro do ano passado, ou seja, em outubro de 2019. Sérgio estava internado havia 4 meses e chegou a contrair a Covid-19 durante seu tempo no hospital, mas se recuperou deste quadro e já havia se curado da doença. Uma das figuras mais importantes na MPB, na era da militância pelo retorno da democracia nos anos de ditadura, Sérgio se tornou célebre, sobretudo, a partir de 1967, quando foi vereado a participar do terceiro Festival da Música Brasileira, cantando Beto Bom de Bola. Já era 1967, ele já estava na história da música brasileira, mas foi por este episódio que muitos passaram a se referir a ele. Sérgio Ricardo já havia tocado no emblemático Festival da Bossa Nova, do Carnegie Hall, de 1962, em Nova York, onde ficaria depois por 8 meses. Ao voltar ao Brasil, lançou seu terceiro LP, Um Senhor Talento, sob a produção de Aloysio de Oliveira. Um ano depois, em 1963, compôs a trilha sonora para o filme Deus e o Diabo na Terra do Sol, de Glauber Rocha, que lhe valeu o prêmio de melhor trilha para cinema pela Comissão Estadual de Cinema de São Paulo pelo trabalho. Outras conquistas vieram em 1964, quando lançou Esse Mundo é Meu, e em 1966, quando voltou a morar no Rio e compôs, sobre piano, a trilha de Terra em Transe, também de Glauber. Se eu não me engano, o nome do cantor
O nome de batismo do cantor, se eu não me engano, era João Luft, alguma coisa assim. Ou José Luft, sei lá. Alguma coisa assim. E ele era paulista, do interior, né? Mas ele morou muitos anos aqui no Rio de Janeiro. Inclusive, morou por anos no Vidigal, onde ele apreciava a paisagem linda do Rio de Janeiro. Em entrevista, Luiz Henrique Mandetta diz que pode ser candidato à presidência em 2022. Segundo o jornal, ex-ministro da Saúde tem defendido a interlocutores chapa com Sérgio Moro como vice. O ex-ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, admitiu que pode compor alguma chapa ou até ser candidato à presidência em 2022. Em entrevista à jornalista Mônica Bergamo no programa Ponto a Ponto da Band News TV na noite desta quarta-feira. Ao ser questionado diretamente sobre a possibilidade de concorrer à presidência, ele não negou e manteve a possibilidade em aberto. A presidente, a vice-presidente no meu estado, aqui vai ter eleição de governador, de senador, respondeu. Ele, se eu não me engano, é do Mato Grosso. Mandetta disse que irá participar ativamente das eleições, mesmo que precise mudar de partido. Se o Democratas acreditar na mesma coisa, eu vou. Se o Democratas achar que ele quer outra coisa, eu vou procurar o meu caminho. Eu vou achar o caminho. Como candidato ou carregando o porta-estandarte do candidato em que eu acreditar. Mas que eu vou participar ativamente das eleições, eu vou, disse. Chapa com Moro? Nesta quarta-feira, a colunista Bela Megali, do jornal o Globo, informou que o ex-ministro tem defendido a interlocutores uma chapa com ele como candidato e o ex-ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, como vice. O argumento de Mandetta é o de que ele possui mais traquejo e experiência política para liderar uma chapa em relação ao ex-juiz e saiu desgastado do governo. Filha de ex-paquita Andréia Sorvetão posa de biquíni e chama atenção na web. Giovanni Antioio surgiu ostentando boa forma em um biquíni em dia de praia. A filha da ex-paquita, Andréia Sorvetão, vem fazendo sucesso na web. Nesta terça-feira, Giovanna Antioio surgiu ostentando boa forma em um biquíni em dia de praia. A imagem foi compartilhada pela atriz de 22 anos em seu perfil no Instagram. Os seguidores de Gil foram só elogios após a publicação da foto. Linda, vibe gostosa e gata e gente boa, foram alguns dos comentários. Giovanna Antioio é filha de Andréia com o cantor Conrado. Além dela, o casal teve também Maria Eduarda. Na coluna de Fábio Oliveira, exclusivo, não estou namorando Arthur Aguiar, estou focada 100% na carreira de cantora, diz a Aícia. Contratada da Condzilla, ela está com o lançamento marcado nesta sexta-feira, dia 24, da música e do clipe Tá Com a Boca na Minha. Ela agora é a Aícia. Já não assina mais o sobrenome Silva e agora está se lançando no universo da música como cantora. Catarinense de Florianópolis, a influenciadora, revela que sempre cantou e por muito tempo deixou adormecido seu sonho real de carreira. Parei de cantar quando eu saí da minha cidade e vim para São Paulo trabalhar em televisão. Surgiram outras oportunidades e eu tive de focar nas coisas que me davam dinheiro para me manter. Mas eu sempre quis ser cantora, diz. Nova contratada com Condzilla, a Aícia está com um lançamento marcado para esta sexta-feira da música e do clipe Tá Com a Boca na Minha, um fit pop funk que ela espera, sem falsa modéstia, ser o seu primeiro hit. Em conversa com a coluna, ela falou sobre suas novas expectativas, sobre o namoro do ex-neto com a Ayane e negou que esteja namorando Arthur Aguiar depois de ser acusado por Maíra Cardi de ser amante do ator. F.O. Você sempre quis virar cantora ou foi uma questão de oportunidade? A.S., que é a Aícia Silva, né? Eu sempre quis ser cantora. Eu sempre cantei na minha vida e na minha família. A minha irmã também é cantora. Eu parei de cantar quando eu saí da minha cidade, Florianópolis, e vim para São Paulo trabalhar em televisão.
surgiram outras oportunidades e eu tive de focar nas coisas que me davam dinheiro para me manter. Só que desde o ano passado, em abril, eu lancei uma música pela Sony. E aí eu vi que tinha chegado a hora de dar atenção ao universo da música. F.O. Por que cantar funk? A.S. Na verdade, eu vou cantar pop funk. Antes, eu nunca quis definir um estilo musical, porque eu canto tudo. Canto desde muito nova e cheguei a cantar na igreja. E o meu gosto sempre foi versátil, variável. Mas para o mercado, e pensando em negócio na questão futura, e de que as pessoas consomem bastante esse ritmo, eu resolvi apostar. F.O. Quais eram as suas preferências, as suas referências musicais? A.S. As minhas irmãs cantavam na noite e eu as acompanhava. Eu nunca tive um gosto musical muito infantil. E ouvi aqui de Abelha, Adriana Calcanhoto e muita MPB. Mas cresci ouvindo também Sandy Júnior. Foi o que disse a Issa Silva. F.O. Acha que por sua carreira musical estar começando, você está em boas mãos com a Condizila? A.S. Com certeza, eu sempre tive cuidado com a minha carreira, mesmo as pessoas me incentivando a gravar e a me lançar como cantor, eu fui pensando muito bem, pesando tudo. A Condizila tem nome no mercado, vai saber fazer as coisas com o meu trabalho e eu me sinto muito tranquila. Eu estou feliz com a parceria. F.O. O que a sua primeira música a ser lançada tá com a boca na minha a borda? A.S. Vou lançar no dia 24 e na verdade é um feat com um cantor fezinho. Ela conta a história de uma menina que está em um momento que não está nem aí para nada na vida. Está se amando, está cansada dos mesmos papos dos homens e feliz consigo mesma. No início nós gostamos muito da melodia e com o tempo percebemos que a letra tem a ver com uma menina viva, celebre, e eu tenho isso. É uma música gostosa de ouvir em casa e no carro. F.O. Como está a expectativa para a sua estreia no mercado musical e para o lançamento da sua primeira música? A.S. Estou bastante empolgada e com a sensação de que cheguei onde eu queria a vida toda. Eu estou em paz e tudo está acontecendo no momento certo. As minhas expectativas são as melhores. F.O. Depois de todo o turbilhão que você passou, tirou alguma lição para a nova Arícia que iremos conhecer amanhã? A.S. Na verdade, não é uma nova Arícia. O Brasil vai conhecer uma vertente minha, porque agora, com a Condizila, as pessoas vão ver um trabalho que eu sempre fiz, que venho fazendo há bastante tempo. Depois de tudo que eu passei, posso falar que tudo na vida você tem que encarar como um aprendizado. Eu falo que na vida a gente nunca erra. Ou a gente ganha, ou a gente aprende. Sei que agora o Brasil está virado para mim e eu vou poder mostrar quem realmente sou. F.O. Você e o Arthur estão namorando ou pretendem engatar um relacionamento mais sério? A.S. Nós não estamos namorando. Na verdade, eu conheço o Arthur desde que eu tinha 16 anos e morava no Rio. Nos conhecemos há bastante tempo e sempre fomos colegas. Nós nos aproximamos em junho, depois da separação dele, e foi em abril. Mas não estamos namorando. E esse é um momento muito difícil da vida do Arthur, e ele precisa cuidar dele, da vida dele, das coisas dele. Eu estou 100% focado na minha carreira de cantora. Quem me conhece sabe que até pouco tempo atrás eu estava sofrendo por um ex-namorado, e toda mulher precisa se respeitar, precisa ter tempo para viver essa dor. Não existe momento para um relacionamento. F.O. E por que você foi envolvida nesta polêmica toda envolvendo o Arthur e a ex-mulher? A.S. Olha, talvez se fosse uma mulher com um psicológico não tão forte como eu tenho um lado emocional forte e preparado, ela não ia aguentar e ia sofrer bastante. Eu perdi muito e fui acusado injustamente de coisas que eu não fiz e como eu não me posicionei. Fiquei quietinha, as pessoas ficaram com o julgamento de uma coisa que eu não sou. A minha família ficou muito chateada e a minha mãe sofreu demais com os ataques nas redes sociais. Nós fomos muito vítimas dessa era do cancelamento e é muito triste, é muito pesado. Mas eu olho isso tudo com fé para poder dar a volta por cima. Não fui desmascarada, não errei e não estou consertando nada. Mas procuro sempre ver o lado bom das coisas. F.O. Você não reagiu muito bem ao novo relacionamento do Neto, seu ex-namorado.
Você ficou surpreso com a notícia? Por que teve aquela reação? A.S. Eu já falei que não tinha apoiado. Não tinha achado legal. Eu não esperava mesmo o relacionamento dos dois. Conheci o Neto em A Fazenda e nós começamos a nos relacionar debaixo dos olhos da Ariane. Ela tinha outra pessoa no confinamento e eu, sinceramente, não esperava que ele fosse assumir uma relação com ela. Eu esperava uma relação com qualquer outra mulher, menos a Ari. Até porque, nas nossas conversas mais íntimas, ele sempre disse que não tinha nada a ver com ela. Fiquei muito surpresa mesmo. Quando começaram os primeiros boatos, eu não quis nem acreditar. Duvidei. Depois que eles assumiram que eu acreditei e tive aquela reação porque foi uma revolta, tive de falar. Existe aquele ditado, quem cala, consente. E fui motivada, até mesmo pela minha família, abriu meu coração. Não detonei ninguém, só foi a Alicia falando de algo que ela não esperava. F.O. O que você gostaria de dizer aos fãs que irão começar a acompanhar uma nova fase da sua carreira? A.S. Quero dizer que estou muito feliz, que ainda vem muitas coisas boas por aí. Eu sei que existem pessoas que me acompanham recentemente, outras há muito tempo, e eu estou muito empolgada de poder ter essa oportunidade. A minha essência nunca mudou. Desde que saí de Santa Catarina, desde que saí de Floripa, eu sou a mesma Alicia com vontade de passar a minha mensagem, seja através das redes sociais ou através das minhas músicas. E isso sempre foi algo latente em mim. Os meus fãs estão ansiosos com este trabalho. E eu também. Estou doido para fazer shows. E a última pergunta da Fábio Oliveira. Daqui para frente veremos um novo trabalho de Alicia. Mas a Alicia como pessoa física será diferente daquela Alicia que as pessoas viam em polêmicas? E a última resposta de Alicia Silva. A imagem vai continuar a mesma. Eu vou ser eu, a minha verdade, e a música só vai expressar o que eu realmente sou. Eu sou uma pessoa que gosta de alegria, de bem-estar e de ter esperança. Vocalista do Pixote deixa catarro escapar durante entrevista no encontro. Reação de Fátima Bernardes está bombando nas redes sociais. A participação de Dodô, vocalista do grupo de pagode Pixote, não passou despercebida no encontro desta quinta-feira, dia 23. Ele participou do quadro #TBT, em que a apresentadora Fátima Bernardes surpreende seu convidado relembrando um momento ou uma pessoa marcante na sua vida. Só que, ao se emocionar e chorar ao vivo, acabou escorrendo catarro do nariz do cantor. Dodô ficou emocionado após ver foto do pai e, ao secar as lágrimas, acabou deixando escorrer bastante catarro ao vivo. Fátima Bernardes não conseguiu disfarçar e acabou soltando um opa! Depois disso, ela tentou seguir a entrevista normalmente, fingindo que nada tinha acontecido. O cantor, por sua vez, passou a fungar o nariz com frequência. Depois do ocorrido, o cantor explicou a situação e riu da repercussão. Claro que os espectadores não deixaram o incidente passar despercebido e, rapidamente, o assunto começou a bombar no Twitter. A reação da apresentadora foi o que mais divertiu o público. Os tweets você vai ver no site do Jornal Dia, né? odia.com.br, com a matéria. Vocalista do Pixote deixa catarro escapar durante entrevista no encontro. A primeira notícia a ser desmentida no quadro NotiZap. O Boticário da Perfume Malbec Sport de Jesus Paz para quem compartilhar link no WhatsApp. O Boticário está dando um presente Malbec Sport grátis em ação para o Dia dos Pais. Para ganhar, a pessoa precisa entrar em um site, responder a perguntas e compartilhar um link no WhatsApp. Quem acompanha o boatos.org, se você não acompanha no final deste texto, há diversas formas de nos seguir. Sabe que existem algumas sazonalidades que invariavelmente geram boatos. Uma delas é o Dia dos Pais. E na história de hoje, vamos falar de uma suposta promoção da Boticário relacionada à data.
De acordo com textos que estão circulando no WhatsApp, o Boticário estaria dando um perfume Malbec Sport gratuitamente para as pessoas que entrassem em um site. Na versão que vimos era o tinyurl.ru. Tiny, que é tinyurl.ru, que é um site hospedado na Rússia, né? Respondessem a 3 perguntas e no final compartilhassem um link com amigos no aplicativo. Vamos conferir a mensagem que circula online e o texto no site. Mensagem. Especial Dia dos Pais, o Boticário. Responda 3 perguntas e ganhe um Malbec Sport para o seu pai. Garanta o seu. E o texto no site é: ganhe um Malbec Sport. Dê para o seu pai o presente que ele merece. Não é sorteio. Respondeu, ganhou. E clique em iniciar. Clique em iniciar e responda nosso questionário. Promoção válida por tempo indeterminado até enquanto durarem os estoques. Responda a pergunta 1. Você descobriu nossa promoção Dia dos Pais por qual rede social? Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter? Pergunta 2. Você já fez compras em alguma loja ou boticário? Sim ou não? 3. Deseja ganhar agora um Malbec Sport para o seu paizão? Quero sim ou não quero. Boas notícias! Seu Malbec Sport já está reservado. Siga as indicações. Primeiro, você deve compartilhar essa oferta com seus contatos e grupos no WhatsApp até completar a barra inferior. O WhatsApp envio e entreguem até 3 dias úteis. Agora, vamos jogar limpo. Vamos falar a sério. Será que o Boticário dá perfume Malbec Sport de Dia dos Pais para quem compartilhar link no WhatsApp? Muita gente ficou apetecida pela mensagem e saiu compartilhando o link por aí. Mas será mesmo que o Boticário está dando perfume Malbec Sport para as pessoas que entrarem no site em questão e compartilharem o link com amigos no WhatsApp? A resposta, infelizmente, é negativa. Assim que nos deparamos com a mensagem, já percebemos sobre o que se tratava. A mensagem não passa de mais uma daquelas mensagens de promoções falsas que visam fazer golpistas faturarem com publicidade nos sites falsos e, quiçá, roubar dados de internautas. Mesmo que você consiga todas as instruções, nada acontece no final. É importante citar que a Uboticai é uma das empresas que tem o nome mais utilizado neste tipo de golpe. Só falando no Dia dos Pais, já desmentimos oferta falsas vale-compra e kits de perfumes. Fizemos também um vídeo falando sobre esse tipo de fake envolvendo o nome da empresa. O vídeo você vai assistir no site boas.org. A respeito da matéria do Boticário envolvendo o Dia dos Pais, envolvendo o perfume Malbec. Mas só por desencargo de consciência, resolvemos entrar nas redes sociais da empresa O Boticário para verificar se havia alguma promoção de Malbec Sport grátis para quem compartilhasse um link com amigos. Como é de se imaginar, nada encontramos a respeito do assunto. Resumindo, a história que aponta que o Boticário está dando perfume Malbec Sport para as pessoas entrarem em um site e compartilharem um link por aí é falsa. Não passas mais um boato sobre o assunto que circula na internet. Aliás, se você quiser sugerir um tema ao boas.org, entre em contato com a gente pelo site, que é o boas.org, ou Facebook, ou então WhatsApp, no telefone 0 operadora 61 99177 9164. Este é o zap do Boticário, né? Vamos repetir o site, ou melhor, o zap, né? O WhatsApp do Boticário. 0 operadora 61 99177 9164. Certo? Então, mais uma notícia aqui. Cascas de laranja e limão contêm ivermectina e cloroquina e curam a Covid-19. Será mesmo que curam? Vamos saber agora. Casca de laranja e limão possuem ivermectina e cloroquina naturais e suco com as duas frutas pode prevenir e curar a Covid-19.
Bom, nós falávamos, né, sobre como a pandemia da Covid-19 tem sido produtiva para disseminadores de fake news. A verdade é que histórias falsas têm pipocado nas redes sociais. E, para piorar, muitas dessas histórias acabam recuperando outras fake news já desmentidas. Infelizmente, esse tipo de situação apenas serve para recuperar e reforçar essas mentiras, dificultando o trabalho de quem desmente esse tipo de informação e induzir muitas pessoas ao erro. A história de hoje, infelizmente, não é diferente. Nos últimos dias, um vídeo tem feito sucesso nas redes sociais. Nele, um homem afirma que as cascas de laranja e de limão possuem um princípio ativo da ivermectina e da cloroquina. De acordo com ele, beber suco de laranja e limão com casca poderia ser a solução para prevenir e curar a Covid-19. Segundo o homem, a receita seria simples: 2 copos por dia para prevenção e 4 copos por dia para cura. Ainda de acordo com o homem, os efeitos colaterais seriam minimizados, já que se tratam de produtos naturais. Confira. São 3 versões. A primeira: pesquise a cloroquina. Está na casca do limão e laranja. Bata no liquidificador para diminuir o amargo da casca. Use mel. Segunda versão: cloroquina e ivermectina naturais na casca da laranja e do limão. Ensina como fazer e tomar, seja como preventivo ou para curar. Terceira e última versão. Essa é mais longa. Cloroquina está na casa... está na casca da laranja e do limão. É uma coisa que a gente tem em casa em abundância. E é baratinho, baratinho, tá? Como é que a gente vai fazer? A gente vai pegar uma laranja e um limão. Vai cortar ele em pedaços, com casca e tudo. Que o princípio ativo dos 2 remédios, do ivermectina e do cloroquina, tá na laranja e no limão, na casca dos 2. Então a gente vai cortar com tudo, pedaços, e colocar dentro do liquidificador, com 1 copo de água e 1 colher de mel ou de açúcar, à sua preferência, porque ele amarra um pouquinho. Vai bater, vai fazer um suco. Se você não tem o Covid-19, você vai tomar 2 copos por dia, 1 de manhã e 1 à tarde. Se você já está com o Covid-19, você vai tomar 4 copos, 2 de manhã e 2 de tarde. Aqui está o princípio ativo desse medicamento, que são usados nos hospitais, que os médicos estão passando, tá? Vamos fazer uso em casa. Passe para o máximo de pessoas que você conhece, pois isso nós não podemos ser egoístas. Se nós temos um remédio caseiro, barato, em casa, vamos fazer uso dele. Isso durante 1 semana você vai fazer, tá? Todos os dias. Não fica caro, é baratinho e dá para a gente fazer e evitar um mal maior. Vamos acabar com esse vírus o mais rápido possível. Tá aqui, em nossas mãos, a cura. Que Deus abençoe vocês. E tenha um ótimo fim de semana. Fique com Deus. Agora, vamos falar a sério. Será que cascas de laranja e limão contêm ivermectina e cloroquina e curam a Covid-19? A informação causou burburinho nas redes sociais, especialmente entre aqueles que acreditam cegamente na ivermectina e cloroquina como uma forma de cura para a Covid-19. Mas será que essa história de que beber suco de laranja e limão com casca... pois eles possuem ivermectina e cloroquina natural para prevenir e curar a Covid-19. É real? A resposta, infelizmente, é um sonoro no! Vamos aos fatos. Para começo de conversa, a publicação apresenta diversas características de fake news na internet. É aquele velho texto do Boas.org. Ela é vaga, não fala sobre estudos que possam embasar a recomendação, bastante alarmista, possui erros de português e não cita fontes confiáveis. Além disso, o Boas.org está recheado de histórias sobre curas milagrosas contra a Covid-19, como a que dizia que espirulina da casca da laranja poderia curar o coronavírus. Também aqui indicava que gargalhos de limão, bicarbonato de sódio e água morna poderia matar o coronavírus na garganta. E por fim, aqui apontava que a água tônica poderia curar o coronavírus, porque tem quinino da cloroquina. Também é importante destacar que tanto a ivermectina quanto a cloroquina, de acordo com estudos científicos, não conseguem combater o vírus no organismo humano. Tanto é que a cloroquina foi retirada do mais recente projeto da OMS para a investigação de medicamentos já existentes com potencial de combate ao SARS-CoV-2, que é o nome técnico do novo coronavírus, né, da Covid-19.
A substância também demonstrou grandes efeitos colaterais nos pacientes, aumentando o risco de desenvolvimento de problemas cardíacos. A ivermectina segue o mesmo caminho. Até o momento, não existem pesquisas científicas que comprovem seus benefícios contra a Covid-19. Pelo contrário, estudos mostram que a dose eficaz para inibir a replicação do vírus chega a 100 vezes o limite considerado seguro para humanos. O uso da substância também não é recomendado pela OMS. O último absurdo dessa história toda é que a ivermectina e a cloroquina vêm da casca do limão e da laranja. A história da ivermectina começa no final dos anos 60 do século passado. O microbiologista Satoshi Omura coletou amostras de solo de todo o Japão e enviou material para o pesquisador William Campbell, de New Jersey, ou Nova Jersey, nos Estados Unidos, para análise. Lá, William identificou uma bactéria com um grande potencial para combater vermes. O componente ativo da bactéria, chamado avermectina, foi quimicamente modificado para aumentar seu potencial de combater vermes e sua segurança em humanos. A partir da avermectina, surgiu a ivermectina em laboratório. Algo muito parecido ocorreu com a cloroquina. A substância foi sintetizada pela primeira vez em 1934 pelo pesquisador alemão Hans Andersag. A cloroquina nasceu a partir da análise estrutural da molécula de quinina encontrada em arbustos do tipo cinchona na América do Sul. Ou seja, nenhuma das duas substâncias é natural. Ambas foram sintetizadas em laboratório. Em resumo, a história que diz que as cascas de laranja e limão possuem ivermectina e cloroquina e podem curar a Covid-19 é falsa! Nem a ivermectina e muito menos a cloroquina são encontradas de forma natural. Ambas são sintetizadas em laboratório. Além disso, nenhuma das duas substâncias ou nenhuma das suas substâncias são eficazes contra a Covid-19. Pesquisas científicas já indicaram que as substâncias não são eficientes. Em casos onde conseguiram inibir a reprodução do vírus, a dosagem é muito maior do que o limite recomendado para humanos. Por fim, ainda não existe uma cura e nem podemos falar em uma cura tão cedo, uma vez que nenhuma vacina e nenhum remédio eficiente ainda existem. Ou seja, tudo não passa de balela. Vamos torcer para que se encontre uma vacina. Aliás, já estão fazendo a vacina, estão testando a vacina, né? Contra o coronavírus, para ver se a vacina previne, né, as pessoas. Porque vacina serve para prevenir. Vacina serve para prevenir, não é para curar, para prevenir, tá? O que cura é remédio. Porém, ainda não se descobriu verdadeiramente um remédio que cure esse coronavírus, tá? Pois muito bem. Lembrando que este é o seu jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Victoria's Secret e Cirque du Soleil decretaram falência por causa da pandemia da Covid-19. Esta é uma outra notícia que será desmentida no Notizap. Victoria's Secret e Cirque du Soleil declararam falência na pandemia e outras empresas estão ameaçadas por causa da Covid-19. É fato que a pandemia da Covid-19 já bagunçou a vida de muita gente. Como se isto não bastasse, ela ainda tem agravado a situação social e econômica de outras tantas pessoas por aí. No Brasil, por exemplo, quase 8 milhões de trabalhadores, entre formais e informais, acabaram perdendo seus postos de trabalho durante este período, de acordo com dados da PNAD contínua e do IBGE. E parece que a crise da pandemia não chegou apenas para nós, réis mortais. De acordo com uma história que está circulando nas redes sociais, diversas grandes empresas fecharam as portas e outras tantas estariam passando por perrengues. Segundo a publicação, as empresas Victoria's Secret e Cirque du Soleil teriam decretado falência. Enquanto isso, empresas como Zara e Nike estariam preparando demissões ou desligamentos de funcionários.
Ainda de acordo com a publicação, se a empresa onde você trabalha não te desligou, você deveria tratá-la bem e ser agradecido pela oportunidade que tem, esquecendo as pequenas reclamações diárias. Vamos conferir. O mundo dá voltas. A Victoria's Secret declarou falência, assim como o Cirque du Soleil. A Zara fechou 1.200 lojas. Chanel, Hermès e Rolex interromperam a produção. A Nike prepara-se para a segunda... A Nike se prepara para a segunda etapa de desligamentos. Aqui fala demissões, mas o certo é desligamentos. O fundador do Airbnb diz que, devido à pandemia, 12 anos de esforço foram destruídos em 6 semanas. A Starbucks anunciou um encerramento permanente de 400 lojas e a lista continua. 5 meses de pandemia criaram muitas dívidas e dezenas de milhares de empresas faliram. Se a empresa onde você trabalha ainda se mantém sem cortes ou desligamentos, trate-a bem e trate também aos seus clientes. Enfrentamos uma pandemia que não pode ser controlada. 2020 é sobre sobrevivência. Deixe de lado as pequenas reclamações diárias e seja agradecido com o que você tem. Seja grato. Aliás, antes de desmentir a notícia, para quem não sabe, né, eu não trabalho mais no Grupo Trigo desde maio deste ano. Eu fui desligado do Grupo Trigo, exatamente por causa da pandemia, né, porque a gente trabalhava com restaurantes, né, e o Grupo Trigo ainda tá vivo, né, mas com poucos funcionários, no escritório, né, mas tentando segurar, né, os restaurantes, né, o Grupo Trigo, que é dono dos restaurantes Spoleto, Cone, Gourmet, Le Bon Ton, e tem também o Kissor e o Gianni, né, que são de delivery. São restaurantes exclusivos de delivery. Pois muito bem. Agora vamos voltar aqui à notícia. Victoria's Secret e Cirque du Soleil declaram falência por causa da pandemia da Covid-19. Olha, a informação causou muitos burburinhos nas redes sociais, deixou muita gente incrédula com a situação. Mas será que essa história de que a Victoria's Secret e o Cirque du Soleil declararam falência por causa da pandemia é real? Não é. Vamos aos detalhes. Esse tipo de história se tornou frequente na pandemia. A equipe do Boas.org já desmentiu inúmeras delas, como a que dizia que as lojas Renner iam fechar todas as suas lojas no Brasil, na Argentina e no Uruguai, porque teria falido durante a quarentena. Também a que indicava que o Bar Brahma, no centro de São Paulo, iria fechar as portas por causa do isolamento social. E por fim, a que apontava que a empresa aérea British Airways teria falido e funcionários teriam feito um vídeo de despedida. Ao analisar o texto, encontramos informações reais, informações falsas e informações exageradas. No caso da Victoria's Secret, por exemplo, a história é falsa. A matriz da empresa, apesar de estar em crise muito antes da pandemia e devido a questões de mercado, já que o tipo de negócio da empresa se tornou obsoleto, não faliu. Além disso, com as crescentes críticas a modelos de negócio machistas, a empresa também perdeu espaço, o que colaborou para o agravamento da situação. O que houve, na verdade, foi uma declaração de falência da filial britânica da Victoria's Secret no início de junho de 2020. Porém, a empresa destacou que a filial britânica já vinha sofrendo com a crise desde 2019, devido ao crescimento de startups, concorrentes e retaliações devido ao tipo de negócio da marca. A história sobre a falência do Cirque du Soleil também é falsa. No final de junho de 2020, no Canadá, a empresa entrou em recuperação judicial, que nada mais é do que um programa de proteção contra credores para a reestruturação do negócio com auxílio do Estado.
Vale ressaltar também que a maior empresa de produção de espetáculos do mundo já sofre com as dívidas milionárias há alguns anos. Ou seja, a pandemia apenas agravou ainda mais a situação. Já sobre a Zara, algumas lojas físicas da marca foram de fato fechadas. Entretanto, as 1.200 lojas citadas no texto não dizem respeito somente às lojas da rede Zara. A marca pertence ao grupo espanhol Inditex, que também é dono da rede Massimo Dutti e outras marcas. No final das contas, a maior parte das lojas fechadas não se refere à Zara. De acordo com o grupo Inditex, o fechamento das 1.200 lojas foi uma forma de impulsionar as vendas e apostar nas vendas online, algo que já era desejado. Quanto ao resto, os apontamentos estão corretos, como o caso da situação das marcas Airbnb, Nike, Starbucks e outras. Em resumo, a história que diz que a Victoria's Secret e o Cirque du Soleil declaram falência por causa da pandemia é falsa. O texto apresenta informações reais, como o caso das marcas Airbnb, Nike e Starbucks. Informações exageradas, como o caso da Zara. E informações falsas. Em relação a Victoria's Secret e ao Cirque du Soleil, a informação não precede. Ou seja, podemos cravar que a história é uma mistura de dados falsos ou exagerados. Sendo assim, tudo não passa de boato. E a última notícia a ser desmentida. Empresa chinesa que produz vacina contra a Covid-19 vendia vacinas falsas. A empresa chinesa Sinovac, que está testando uma vacina contra a Covid-19 em parceria com o governo de São Paulo, vendia vacinas falsas contra poliomielite, tétano e difteria. O que tememos está acontecendo. Infelizmente, estamos presenciando a politização das vacinas. Uma das consequências disso está em informações falsas relacionadas à vacina chinesa desenvolvida pela empresa Sinovac e que está sendo testada no Brasil em uma parceria com o governo do estado de São Paulo. Reportagens antigas de 2018 e reais, por exemplo, do UOL, G1 e RFI, com o título Empresa chinesa vendia vacinas falsas contra poliomielite, tétano e difteria, estão circulando junto a mensagens que dão a entender que a empresa chinesa seria a Sinovac. Vamos conferir algumas das mensagens que estão circulando online. São quatro versões. A primeira: empresas chinesas vendiam vacinas falsas contra poliomielite, tétano e difteria. Não esqueçam. Segunda versão: super confiáveis as vacinas chinesas. Vamos todos ficar livres do corona. Terceira versão: estou falando que não confio, principalmente agora em dobradinha com o Doriana, Xing Ling ao quadrado, seringa. A quarta e última versão: atenção, rosto pensativo, João Dória, leia sobre o que seus parceiros chineses fizeram no verão passado. Você já tinha ciência desse genocídio? Aí você, cara de bravo, pretende fazer o mesmo em São Paulo? Empresa chinesa vendia vacinas falsas contra poliomielite, tétano e difteria. Agora, vem cá. Você acha que é verdade que a empresa chinesa que produz vacina contra a Covid-19 vendia vacinas falsas? É claro que a mensagem não iria demorar para se espalhar na internet, mas será mesmo que a empresa chinesa que foi acusada de vender vacinas falsas tem alguma relação com a vacina contra o coronavírus que está sendo testada em São Paulo? A resposta é um sonoro não! E calma aí, que a gente explica tudo tintim por tintim para vocês. Como falamos lá no início do texto, é fato que uma empresa chinesa foi multada por causa da produção de vacinas impróprias. De acordo com essa matéria da BBC, a empresa Changshun misturou outras substâncias em imunizantes e usou produtos vencidos. Essa matéria da Time, de 2019, também fala sobre o assunto e diz que a empresa teve o registro revogado. Pois é, a própria matéria mostra o elementar. A empresa que foi multada por vender vacinas adulteradas é a Changchun Changsheng. Já a empresa
que produz a vacina contra a Covid-19, a Sinovac. Não existe acusação nenhuma que paira sobre a empresa. Segundo ponto, você deve estar pensando que o fato de uma empresa chinesa ter cometido uma infração denota que todas as vacinas chinesas não são confiáveis. Isso cai por terra ao vermos, por exemplo, que no Rio Grande do Sul, uma operação deflagrada pela Polícia Civil descobriu que bandidos fabricavam vacinas falsas contra a gripe. Vacinas falsas contra a gripe. O caso ocorreu aqui no Brasil. Isto significa que todas as empresas brasileiras não são confiáveis? Responde aí, seu sabichão. Resumindo, a história que aponta que a empresa que está desenvolvendo a vacina contra a Covid-19, em parceria com o governo de São Paulo, produziu vacinas falsas, não é verdadeira. Tratam-se de duas empresas chinesas diferentes, ou seja, trata-se de um boato. E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. O bêbado atravessa a rua com o sinal fechado e um carro passa e buzina. Bibi! O bêbado olha para o carro e diz: eu também, bibi! E muito! E com essa, eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Morim, edição de sexta-feira, 24 de julho de 2020. Fica por aqui. Um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de sábado, dia 25 de julho de 2020, se Deus quiser e os anjos do Senhor permitirem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Ah, papai. E não se esqueçam, nós não somos os criadores do mundo. Nós somos os filhos do grande criador.